Moradia digna a quem mais precisa. Obras de estruturação urbana e serviços públicos de qualidade, mais perto da população. Estes são os resultados práticos do BID para Cidades, o Programa Integrado de Desenvolvimento Social e Urbano, desenvolvido em Curitiba nos últimos 10 anos. São 100 milhões de dólares de investimentos, divididos meio a meio entre o Banco Interamericano de Desenvolvimento e a Prefeitura. Recursos que financiaram 19 grandes intervenções na cidade e reforçaram uma parceria de sucesso e de longa data entre o município e o BID. Porque Curitiba tem o poder da transformação. Pela via do planejamento, a cidade viabiliza o sonho e faz do investimento qualidade de vida. Aqui, o dinheiro aplicado tem um bom destino e os resultados são compartilhados no sorriso de quem saiu de áreas de risco e vive hoje em conjuntos como Moradias Maringá ou Alamanda ou ainda Moradias Profetas. Está também na satisfação de quem é atendido nesta Rua da Cidadania do Cajuru ou de quem pratica esportes nos clubes da gente. Está nos caminhos que se transformam mais curtos com as trincheiras das ruas Chile, Guabirotuba, no Prado Velho, e Gustavo Hartmann, no Bairro Alto. E nas melhores rotas da Fridolin Wolff e Manuel Ribas. Ou das ruas Eduardo Pinto da Rocha e Desembargador Antônio de Paula, totalmente revitalizadas. O BID Curitiba tem juntos uma história de quase 25 anos, laços que têm referências no processo de evolução urbana de Curitiba. Uma construção de amizade, prosperidade e confiança, que tornou possível a modernização dos BRTs e a implantação das nossas ruas da cidadania. Uma relação inabalável que segue adiante, fortalecida pelo planejamento e com os olhos para o futuro em novas parcerias que serão firmadas para o bem de Curitiba e da sua população.